raiz? Ah, é? Cadê o Gil? O carro tá ruim, tem nada. É só carcaça. É, falei pra Bia, a Bia falou assim, não, ele vai por aqui. Eu falei, não vai, ele Não só vai, vai por só aqui, vou se ele for por aqui, eu vou achar ruim com ele. É. Aí ela falou, mas ontem eu fiquei esperando ele ali, ele foi por aqui. Aí Não. o Ricardo falou, não, mas ele queria passar não sei na onde. Opa! Bora! Foi só ontem, só. E seu Mauro mora lá. Daí eu fui com o seu Mauro por causa disso. Bia, se ele for por aqui hoje, eu vou xingar ele. Não. Toda vez que eu falo dele xingar ele. Nossa. Tem jeito. Ó o Zuca, ó o Zuca. Fala, Zuca! Uhul! O Zuca tá dentro do carro, você viu? Ele tá deitado no carro. Tá dormindo. O cara só dorme. Acorda aí, Zuca. Vamos pedalar, Zuca. O Zuca é um cara que podia pedalar com a gente. É um cara forte. Ele tem um ponto de encontro interessante aqui na passagem dos ciclistas e mountain bike do Vale do Paraíba. Ele tá bem no sistema nervoso central aqui da mountain bike. Sistema central. Que delaí! Que delaí! Sistema nervoso central de mountain bike. Pare, pergunta pra um, pergunta pra outro. Esse vê se tem WhatsApp, pega o WhatsApp dele. Laís, ó, nós estamos aqui ao vivo aqui, vou pegar o WhatsApp do rapaz aqui, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, tudo bem? Oh, obrigado, o senhor também. Bora pedalar! Ele veio forte também no pedal, perdeu até o capacete nas trilhas. É violento, é um pedal forte, veio no Canegai. Canegai foi um ataque de camelo que teve lá. O vento muito forte, tirou o... Ligado? Tirou até o... Sacou a presilha do capacete. Depois mastigou os pneus dele. O Napa já sentiu isso na pele. O deserto não é perdoável. A gente ficou perdido 3 dias lá no Canegai. Tá. Estamos aí no altiplano de Tremembé. Os campos de Pucunque. Aqui na região limite de Tremembé, Taubaté. Muito bem, ó. Estamos aí passando aqui perto da casa da Dani, na casa da Tati. A turma tá toda aí. Tá hoje. Estamos no churrasco hoje, mas não vai dar pra parar. Não vai dar pra parar porque ele tá com pressa. Quem tem pressa não dá certo. Acaba comendo cru, não dá. Churrasco você não pode ter pressa. Calma. O Gil vem pedalando, ele tá sentindo o pedal foi forte. Ele veio no pedal forte, agora ele tá no pedal mais forte ainda. Ele tá uma velocidade elevada, mantendo aí 45 de média nas descidas. É muita coisa. Ele tá preparando. São os treinos finais, são os longões pro Big Bike, que é a prova que vai acontecer aqui em Taubaté, 6 de maio. Muito bem, vocês estão aí. Taubaté cedia a etapa do Big Bike aqui em Taubaté. Aí são 1.800 atletas de ponta mountain bike Brasil. Todos os estados aí tem representantes. É uma prova não oficial, ela não vale pelo calendário olímpico, mas é uma boa competição.